lá no Morro do Grêmio. Ganhamos a bola na 3 segunda. E do Morro do Grêmio. Este interessa para os jogadores física do teatro e a técnica também. Posso estar a cantar. Se a torre não deixar de parar, posso correr isso nas velocidades. Só tu perder. 10 segundos de vigília são. Se desse. Se não perder, é isso. Irmã-te. Dá um pouco de certa condição, não pode perder. Se bem, é doce de batalha.